nome da Scania, eu quero agradecer a presença de todo mundo que passou pelo nosso stand aqui na Fenatran. Agradecer aos nossos clientes, transportadores, motoristas, pessoal da imprensa, youtubers, blogueiros, todo mundo, inclusive os funcionários da Scania que tiveram a oportunidade de passar e vivenciar o que é uma Fenatran. Obrigada a você, cliente, fã da marca Scania, pessoal que acompanha pelo Facebook, por ter comparecido à Fenatran esse ano. Para quem esteve presente aqui nesses 5 dias de evento, aqui no stand da Scania, muito obrigada. Eu agradeço a você, cliente, que esteve no nosso stand. Foi uma semana muito boa, muito produtiva. A Fenatran foi feita para vocês. Voltamos com vocês aí nas próximas edições da Fenatran. Vamos para cima, vamos para frente. Muito obrigado mesmo. Em nome da família Scania, agradeço a presença de todos vocês na Fenatran de 2017. A todos que vieram conhecer as nossas potências, as nossas novidades. Pessoal, só tenho a dizer que o stand da Scania foi o coração da feira. Bombamos! E a gente escuta dos clientes que é a Fenatran da Scania e é verdade. Então, vai Scania! Estou muito feliz com os resultados e poder ter encontrado vocês novamente. Até a próxima e nunca esqueçam, a Scania na Fenatran. Mais uma vez juntos e até a próxima em 2019. Valeu pela presença na Fenatran, a melhor da Scania de todos os tempos. Valeu! É isso aí, pessoal. Muito obrigado pela presença de todos. Até 2019. Valeu!